Estamos de volta no Líder Piauí e aqui ao meu lado, Jacinto Teles. Como eu falei, Jacinto, você preencheu a sua roda da vida. Vamos comentar um pouco então sobre o resultado. Com certeza. É uma ferramenta de autoconhecimento muito interessante, não é? Com certeza. Fez você pensar em algumas áreas? Sim, sim, sim. Sem dúvida. Olha só, a roda da vida do Jacinto. Bom, em termos de espiritualidade, foi que você se deu a nota maior e a nota menor, entretenimento e lazer. Você deu 4, entretenimento, lazer, e espiritualidade você se deu nota 10. Espiritualidade, como é que você consegue? O que, que você faz especificamente para conseguir alcançar esse resultado nessa área da tua vida? Espiritualidade é tudo, né? É através dessa formação espiritual que aprendi com meu pai, me aperfeiçoei com meu segundo pai, Dr. Deusdete Mendes Ribeiro, que você tem que estar sempre fortalecendo o seu espírito. Nós Sim. não somos nada materialmente se não estamos fortalecendo o nosso espírito. Imagine nós num mundo contemporâneo tão violento, tão tumultuado, se nós não tivermos fé. E graças a meu bom Deus, eu tenho fé em Deus através do nosso Senhor Jesus Cristo. E com minha família, temos trabalhado muito. Passamos por muitas turbulências. Imagina. Mas graças a Deus, estamos vencendo devido à nossa espiritualidade. Você consegue identificar qual é o seu propósito de vida, Jacinto? Claramente. Meu propósito de vida é estar bem com a família para servir melhor ao meu próximo. Para você, precisa ter a base familiar para conseguir contribuir com os outros ao seu redor. Com certeza. Perfeito. Quando você não está bem com sua família, você tem dificuldade de ajudar as demais. Esse pilar da família é realmente é fundamental. Mas você colocou nota 4 no entretenimento e lazer. Está precisando de uma... Com certeza. Essa nós estamos discutindo já em família, que precisamos avançar. E muitas vezes a gente nessa correria não prioriza, e a gente tem que priorizar. Eu já estou pelo menos consciente de que, não obstante as dificuldades, nós temos que avançar mais nessa questão. Você colocou também nota saúde, nota 8 na saúde. O que está faltando para um 10, Jacinto? Rapaz, nós vamos estar aí fazendo tudo para conseguirmos chegar ao 10, né? Muito bem. Eu acho que é uma atenção mais especial, mais pessoal. Todas as áreas aí você realmente merece uma atividade, uma gestão melhor. Roda da Vida, espero que te traga aí uma reflexão. Com certeza. Que te traga resultados para você melhorar. Muito importante, quero parabenizar por trazer uma coisa tão importante na vida das pessoas. Muitos não valorizam um debate como esse sobre a Roda da Vida, mas é fundamental. É fundamental. Né? O autoconhecimento é muito importante. Com autoconhecimento certeza. Nos traz poder. Né? É evidente. Jacinto, você lida no dia a dia lá como agente penitenciário. A gestão das emoções, a inteligência emocional, qual é a importância dela para vocês lá? Olha, ela é muito importante. E eu quero dizer mais essa experiência por conviver em todos esses anos com grandes baluartes do sistema penitenciário que trabalha no dia a dia da prisão, lá intramuros. Meu trabalho é um trabalho mais hoje, foi à frente do movimento sindical aqui a nível nacional. Sim. E hoje à frente da instituição de ensino. Sim. É dessa categoria e é o local onde a gente absorve essas angústias, as alegrias, porque é um trabalho muito... digamos assim, de situação muitas vezes aviltantes. Eu imagino. Então, tem que ter um equilíbrio muito forte e nesse contexto tem que ter uma política de governo, que é essa que nós estamos agora implementando, faltando ainda muito para fazer, mas com a convicção de que vamos fazer muito também. Vamos, inclusive, colocar na Cadepen, já tratado com o nosso secretário Daniel Oliveira, um trabalho psicológico para acompanhar esses profissionais que têm uma alta carga de estresse, mas é necessário sempre os colegas agentes penitenciários estarem trabalhando com esse equilíbrio indispensável. Faltou o equilíbrio, faltou tudo. É. Você tem que estar preparado, inclusive, para receber diversas cargas negativas de quem está ali também pagando pena, por estar pagando pena. Não significa dizer que ele perdeu a condição de dignidade humana, pelo contrário, a Constituição é taxativa no sentido de que nós devemos respeitar a integridade física e a dignidade da pessoa que está ali pagando pena.
Mas muitas vezes você tem que defender a sua própria vida e a vida de outrem no conflito penitenciário que justamente surge pelas deficiências nacionais do sistema e muitas delas ainda não é diferente no Piauí, embora o Estado está trabalhando para corrigir falhas. Essa inteligência emocional a qual nós estamos aqui conversando não se faz necessária apenas na tua área, obviamente. Né? Hoje a gente mostra que o fator preponderante na vida das pessoas que conseguem alcançar um equilíbrio tanto profissional quanto pessoal, passa principalmente pela forma com que essas pessoas usam adequadamente o seu estado emocional. E esse estado emocional reflete no nosso estado interno, que acaba nos trazendo comportamentos distintos. No seu dia a dia, você tem visto, com absoluta certeza, situações em que as pessoas se arrependeram após terem feito ou terem se comportado de maneira que trouxeram resultados muito negativos na vida delas. Uma reflexão sobre esse aspecto do resultado gerado através da utilização, da má utilização dessas emoções que nós possuímos, se faz muito necessário. Eu acho fantástico o que vocês estão implementando lá, junto aos agentes penitenciários, que é essa necessidade realmente de uma conscientização da utilização melhor da inteligência emocional. Isso reflete na vida em todos os aspectos, em todas as áreas também. É verdade. Essa inteligência emocional é muito importante. Você passou agora por um drama familiar muito grande. Essa gestão da emoção, nesse momento de perca que você teve na sua vida, isso se fez necessário? Com certeza. Imagina você perder alguém, como eu recentemente, agora, sim, né, esta semana, perdi o meu irmão, comumente chamado Chico Teles, lá, sim, em Jaicós, e alguém que era seu confidente de agruras, de alegrias, seu compadre, e uma pessoa que serviu tanto, foi tão solidária e, na realidade, partiu sem talvez receber a solidariedade dos seus mais próximos, né? E a gente tem que controlar todas as emoções, porque tudo tem consequências, sim, né? E nesse momento, a gente também recorre à espiritualidade, à fé, e a gente tem que, falo especialmente nesse momento, de reconhecer também que a vontade de Deus, ela foi feita, e Ele aqui na Terra nos ajudou muito, e eu até me emociono porque eu fui trazido à minha cidade por Ele e com a ajuda do meu irmão, um dos primeiros, o Afonso Teles, que foi o primeiro a se formar, filho de uma família de trabalhadores rurais, aqui no estado do Piauí, na Universidade Federal, um dos primeiros daquela região. Então, não é fácil. Mas o que mais me conforta, neste momento da perda do meu irmão, Chico Teles, é que ele, quando adentrou ao hospital de Jaicós, ele levantou as mãos ao céu e disse: a minha hora está chegando, Jesus Cristo está vindo me buscar. Então, isso aí me marcou profundamente. E uma consciência muito grande. Uma consciência. Né? Ele estava em diálogo familiar e de amizades, que sempre ficava na calçada dele, uma hora antes da morte, como se já estivesse recuperado do que ele sentiu, o primeiro sintoma, uma semana atrás. Sim. E aproveito essa oportunidade, Mazzullo, para dizer que nós temos que nos preocupar muito com a saúde pública. A minha cidade precisa muito de uma atenção do nosso excelentíssimo governador Wellington Dias, com quem eu conversei, baseado na sua sensibilidade, e ele já acena e já garantiu que vai fazer lá em Jaicós. Então, aquele velho ditado, tem mal que traz um bem, né? Não tem mal que não traga um bem. Traz um resultado. E ele anunciou que vai garantir uma sala de estabilização, uma semi-UTI no hospital de Jaicós, que está passando por um processo de voltar para o estado, que é do município, porque lá está precário. Talvez se tivesse condições de ter reanimado o meu irmão e ele chegado em Teresina, ele não tivesse padecido, assim como foi lá em Picos. Ele voltou de Picos, os médicos dizendo que ele não tinha nada, era o que a gente ouvia lá, há uma semana. E aí, depois de ir num médico particular, passou uma medicação, disse: não, você vai tomar isso aqui, fazer uma dieta e fazer os exames. Quando era para ele voltar para fazer os exames, foi tarde. Mas eu
Inclusive, quero agradecer ao governador Wellington Dias pela sensibilidade. Imediatamente ele conversou bastante e disse, pode anunciar que eu vou falar com o secretário Dr. Francisco da Saúde para trabalharmos já por essa sala de estabilização do Hospital de Jaicós. Vai evitar outras mortes, com certeza. Perfeito. Jacinto, para encerrar, eu tenho aqui um livro, a qual eu sou um dos coautores. Esse livro eu escrevi um artigo sobre inteligência emocional para ser bem sucedido. São estratégias emocionais. Você, como sabe, a base do nosso trabalho toda é a programação neurolinguística que trabalha a questão da inteligência emocional. E eu te dou de presente esse livro. Espero que você goste dessa leitura. Muitíssimo, tá? Obrigado. Eu acho que certeza vai ser uma leitura muito importante para mim. Agradeço muito. E quero aproveitar também a oportunidade para lhe ofertar aqui este livro, que é da revista Síntese Penal e Processual Penal, da IOB, perfeito, São Paulo, Rio Grande do Sul, e onde eu sou um dos coautores com grandes juristas como Luiz Flávio Gomes. Esse aqui é o meu último trabalho. Antes eu havia falado sobre a execução penal, a função jurisdicional e indelegável do Estado, e agora estamos falando sobre a audiência de custódia, que tão bem implementada aqui no Piauí, com a força do desembargador Sebastião Ribeiro Martins e seus demais pares, e que está avançando, precisa ser colocada no interior com mais estrutura. E nós estamos falando, foi eleito aqui essa nossa obra para ilustrar esse livro, que é sobre audiência de custódia, é garantia do direito internacional. Agradeço muito aqui, vou mostrar aqui nessa câmera. Aqui. Esse livro está sendo vendido nas livrarias aqui no Piauí? Não, ele é só para quem tem assinatura ou faz o pedido. Ele está, inclusive, eu quero dizer, da minha satisfação, alegria, ele foi destacado na livraria virtual do Superior Tribunal de Justiça. Esse trabalho nosso está lá, tá nos registros. Pode ser pesquisado na livraria virtual do STJ. Perfeito. Superior Tribunal de Justiça. Então. E eu quero dizer, Mazzullo, ao término esse nosso diálogo aqui, eu quero aqui fazer uma homenagem especial a Dr. Deusdete Mendes Ribeiro, de saudosa memória. Eu agradeço muito a ele, aos meus pais, ao meu irmão Afonso, que também me incentivou a essa carreira jurídica, que já estou escrevendo, vou aposentar daqui a 2 anos aproximadamente, e advogar, obviamente, já tenho OAB, já fui aprovado. Meu filho também já vai futuramente advogar comigo, está aí no rumo de terminar o curso de Direito agora, um dos meus filhos, que é o Caio Emanuel, o Lucas faz administração. Mas essa homenagem ao Dr. Deusdete, que foi por muitos anos dos primeiros conselheiros federais da OAB, junto com Evandro Lins e Silva, e foi um homem de uma grandeza. Ele foi preso na ditadura militar por 79 dias, foi cassado até o seu emprego, foi proibido de advogar. E ele foi quem reabriu o Simpojus quando nós sofremos uma perseguição política, jurídica, na época aqui no Piauí. E ele me incentivou a dizer que eu tinha que fazer direito, porque ele dizia, você escreve melhor do que eu, na modéstia dele, porque ele era um gigante, né? E se eu sou hoje da área jurídica, eu devo muito a Dr. Deusdete Mendes Ribeiro, que nos deixou há 2 anos. Que Deus o receba na mansão celestial, como ele gostava de dizer. E quero aqui agradecer a você, parabenizar pelo programa. Acho que esse programa traz muito para o Piauí, porque, primeiro, que conheço a sua inteligência, a sua capacidade de dialogar com as pessoas, de influenciar pessoas. E esse programa, com certeza, está ajudando muito o nosso Piauí, que você já está completando aí 1 ano no próximo mês. Um ano. Parabéns a você, a TV Antena 10, a sua produção, que muito bem conduz esse programa. Muito obrigado pela atenção. Eu que agradeço pela tua participação. Agradeço a Deus, acima de tudo, por estar aqui, e a vocês que nos viram como importante nesse contexto, que eu não considero, mas... Modéstia sua. Contribuímos. Com absoluta certeza. E aliás, nesse... A gente sempre quer falar muito, mas quero dizer que, em objeto dessa sua ação que você destacou, nossa como vereador, nós temos uma lei agora, depois de muitos anos que lutamos por ela, ela foi sancionada ainda por Silvio Mendes, que é a lei que cria a Guarda Municipal. E agora estão prometendo aí colocar em prática. Eu fui o autor do projeto indicativo de lei com 75 mil assinaturas, sim, maior da história de Teresina,
e que fui o relator dessa lei, que antes foi contestado muito e que em 2014 já temos o Estatuto Nacional da Guarda. A Guarda pode ajudar muito essa cidade no policiamento comunitário. Sem dúvida. Muito obrigado. Isso vai ser importante no nosso fórum. Vamos discutir sobre isso. Com certeza. Você que nos acompanhou, obrigado pela sua companhia. O Líder Piauí vai ficando por aqui. Até o próximo programa.